Fala aí, beleza? Seja muito bem-vindo aqui no Miniaturas BR. Eu sou o William Knape. Se você já conhece o meu trabalho, já deixa o seu like. Se você é novo por aqui, então já se inscreve aqui no canal, beleza? No vídeo de hoje eu tenho essa miniatura aqui para mostrar para vocês, feita de palito de sorvete, tá? Então, para a gente poder fazer esse águia aqui, que olha só, vou só tirar o microfone aqui só para não fazer barulho de ar. Olha que da hora. Você vai conseguir fazer esse helicóptero também, porque eu vou deixar para você o passo a passo de como eu fiz esse helicóptero, tá? E para a gente fazer esse helicóptero, você vai precisar de palitos de sorvete, tá? Alguns palitos de sorvete você vai precisar. O principal do corpo do helicóptero e as hélices, elas são feitas com palito de sorvete. Você vai precisar também de arame. Tá? Eu acredito que esse arame galvanizado, eu acredito que esse arame aqui ele é de 3 milímetros, tá? Mas é só você pegar mais ou menos uma lógica, tá? Não adianta você pegar um arame muito fininho e também um bitelão grossão, tá? Você pega o que vai ter assim, o que vai combinar com toda a miniatura, tá? Alguma coisa você vai de olho também, beleza? E aí a gente vai precisar também imprimir esse desenho aqui, ó. Isso aqui é o principal, tá? São três vistas, então a gente tem a vista de lado do helicóptero, a vista de cima e a vista de frente. A gente vai precisar dessas três imagens aqui, tá bom? E aí, pra você, eu vou deixar essa imagem aqui na descrição, beleza? Então chega de papo e logo depois da vinheta, bora pro vídeo! Bom, então pra gente poder começar a fazer o trabalho aqui para montar o helicóptero de palito, a gente tem que fazer um bloco de madeira. Nesse caso, um bloco de madeira feito de palitos de sorvete. E aí a gente só mede ele lá para ver se está do tamanho do desenho, né? Um pouco maior para a gente poder colar futuramente. Aí vocês vão ver no decorrer do vídeo. E aí o começo do trabalho é esse. É colar os palitos um no outro até formar o bloco. Depois de uma primeira parte feita, eu preferi cortar para ficar mais fácil de trabalhar. Então eu tirei o excesso de palitos e vou continuar colando palito até dar a largura do helicóptero. Bom, depois de terminado de colar todos os palitos, a gente tira uma medida aqui, né, ver se deu o tamanho. Dando o tamanho tanto para a largura quanto para a altura, agora a gente vai para a segunda parte, que é pegar o desenho e colar ele no bloco de madeira que a gente fez. Tá, nesse caso aqui os palitos. Eu gosto de proteger a imagem com durex, não há necessidade, mas eu gosto. Thank you.
precisa cortar o desenho, tá vendo? Para a gente poder colocar ele no bloco de madeira. É esse desenho que a gente vai seguir para poder cortar. Tá? Esse vai ser o princípio básico da nossa escultura. E aí depois disso a gente vai partir para a serra. A gente vai serrar para poder separar, no caso aqui, a gente ainda não vai desbastar, tá? Primeiro a gente vai cortar, separar as peças. Depois de separar as peças, a gente vai juntar, que é isso que você está vendo no vídeo agora. A gente vai juntar para poder colocar a parte de cima, colocar o desenho da vista de cima do helicóptero, para a gente poder desbastar, cortar as laterais da nossa escultura, entendeu? É isso que a gente vai fazer agora. Então eu estou rejuntando a peça que eu cortei. Aí estou colocando com a cola mesmo, porque assim é uma cola fácil de soltar. Não é tão difícil assim de soltar ela. Você vai ver no vídeo aí, você vai ver que ela não é tão difícil assim de soltar. E aí depois de pronto eu vou colar a imagem da vista de cima. E aí com isso feito eu vou começar a desbastar. Nesse caso aqui, tá, eu até é possível fazer na mão, tá, mas é cansativo porque é madeira, dá trabalho porque você tem que segurar com uma mão e tem que serrar com a outra. Então antes de ir lá para a serra de bancada, eu vou só colocar a parte de trás aqui do helicóptero, que a gente vai precisar dessa peça também para poder formar a cauda do helicóptero. E aí com a cauda colada, com a peça pronta, a gente vai lá para a serra de bancada. Aí lá eu vou serrar, em vez de desbastar ou cortar com a mão, eu vou usar a serra de bancada, como eu disse, que é mais fácil, mais rápido o trabalho, tá? Tem que ter um pouco mais de cuidado, mas é mais rápido de você poder desbastar a lateral do helicóptero. Nesse caso aí também depende, tanto faz, tá? Se você começou com a parte de cima, tem que fazer o mesmo processo para as laterais. Se você começou com as laterais, tem que fazer o mesmo processo para a parte de cima, tá? Isso não muda muito. Falei, com a cola é fácil de soltar depois. Então a gente colou a parte de cima lá para deixar uma parte reta para colar o desenho. E aí depois é só soltar ele que ele sai. E aí a nossa escultura está praticamente pronta. Agora a gente vai arredondar, né, para poder começar a dar o formato da escultura. E aí eu estou usando uma lixa. Só que a lixa de mão não é legal. Tentei desbastar também com estilete e é palito de sorvete, cara. É uma coisa difícil de fazer. Eu coloquei aqueles palitos bons, né, que tem algumas qualidades de palito. Essa aqui é uma qualidade boa que eu estou usando. E não dá também, cara. É muito ruim. Então eu estou usando a lixadeira de eu não lembro o nome agora, é tipo uma lixadeira orbital de mão. Tá? E aí sim, com ela eu consigo desbastar todo o helicóptero e deixar ele redondinho. Feito isso, a gente vai para a parte das outras peças que vão encaixar no helicóptero. Essa aí, eu não sei os nomes técnicos do helicóptero, tá? Mas esse aí é tipo como se fosse a asa traseira de um avião. Tá? Acredito que é para dar uma estabilidade na parte traseira da rabeta do helicóptero. Acredito não, só pode ser, né? E aí é o mesmo esquema. Agora, o esquema que a gente vai fazer agora vai ser para as peças que faltam. Para essa asa que fica na rabeta, para outra ponta da rabeta também, que eu também não sei o nome técnico, e para as hélices, tá? A gente vai cortar e desbastar. E colar. Então a gente mede ele lá no desenho, lá, mediu, deu certinho, coloca a peça no lugar e aí já pode colar. Falei, ó, agora é o mesmo processo para outra parte da rabeta do helicóptero. Pega o desenho, cola no palito. Aqui no caso eu estou cortando o excesso de palito, tá? Para depois passar na lixa. Dá para fazer isso direto na lixa? Dá, só é mais cansativo. E aí depois da peça pronta, a gente coloca mais uma vez no papel. Falei, o processo é o mesmo, cara. Coloca no papel, pega a medida certinha
e cola. Depois de colado, agora eu vou fazer o furo para colocar a hélice, porque o helicóptero, você vai soprar ele, ele vai girar. A hélice dá para fazer dos dois jeitos, tá? Dá para você cortar ele, colar no palito e desbastar que nem a gente desbastou, ou dá para riscar no papel. Como é um desenho reto, tá? Eu resolvi só riscar no palito. Aqui, a lixa aqui a gente tem que fazer ela de uma igual a hélice, tá? Então ela tem que ser mais alta de um lado, mais baixa do outro e do outro lado invertido, porque senão a hélice não vai girar. Então ela tem que ser exatamente proporcional não, os dois lados tem que ser exatamente iguais, tá? Então de um lado você tem ele com a rampa para baixo, tá? E no outro lado você tem a rampa para cima, para poder soprar e ele girar. As pás da hélice é a mesma coisa, tá? Eu tô riscando aqui para poder cortar, são três unidades que a gente vai fazer. E aí eu vou lixar ele deixando a parte de trás mais alta do que a ponta, tá? É tipo asa de avião, só que isso eu vou fazer nas três hélices do helicóptero. Depois das três pás feitas, eu vou fazer um rotorzinho para segurar as hélices, colar. E como são três hélices, tá? Isso aí não precisa nem colocar no papel para tirar a medida. Se quiser fazer isso, dá para fazer também. Mas como são só três hélices, é fácil de você fazer a separação no olho mesmo, tá? Não é tão difícil assim. E aí é só colar as hélices, as pás, no rotor. Depois de colado, deixa eu só colar essa parte. Depois de colado, a gente vai fazer o furo na parte de cima da cabine do helicóptero, encaixar a hélice e a gente já pode fazer o primeiro teste. Aí é só soprar. E aí você vê que dá pra fazer. Ele funciona certinho, é com o sopro ele tá girando. Muito bom. É agora que a gente vai fazer. A gente vai pegar o arame. Primeiro caso que a gente fez ali foi deixar ele reto, tá? Mais ou menos reto também, não precisa ser tanto assim. A gente vai medir os arames, cortar as peças. E nesse caso aqui eu tô soldando para juntar. Então você limpa o arame. É arame galvanizado, então você precisa limpar ele. Passar a pasta térmica. Não, pasta térmica não. Mas é uma pasta de solda que é para poder limpar. Sem essa pasta fica muito difícil de soldar. E depois de soldado a gente vai fazer as marcações e vamos fazer tipo uma valetinha no corpo da cabine do helicóptero para poder encaixar o trem de pouso. E aí é só fazer os encaixes, ver se está tudo certinho, Olha, vou fazer mais um teste agora com o trem de pouso, ele já tudo montado. Vamos ver se ele funciona. Claro que vai funcionar, tá funcionando até agora. Depois de tudo isso feito, a gente vai passar para a parte da pintura. E aí você acompanha todo o passo a passo aí do que eu fiz a pintura, né? Nesse caso aqui eu fiz o águia. E pintura na mão mesmo, estou usando esmalte de unha. E é isso, pessoal.